Olá! É com muita satisfação que estamos apresentando para a população gaúcha a TV Emater, mais um produto de comunicação e interação com o público que já nos acompanha ao longo de seis décadas. Através do canal da TV na web, nossos telespectadores poderão acessar nossas reportagens a qualquer momento. E de forma prática, visualizar nossa gama de informações que são oriundas do dia a dia do trabalho da Extensão Rural. Nosso maior objetivo é fornecer informações com a qualidade e confiabilidade que alcançamos, isso tudo graças ao trabalho de toda a nossa equipe de comunicação e da tecnologia da informação que, aliada ao conhecimento e experiência do Corpo Técnico dos mais de 2 mil extensionistas, fazem da Emater RS uma fonte de informações de referência nacional. Acesse a TV EMater no site www.emater.te.br e acompanhe o que acontece pelos rincões de nosso Rio Grande. Estamos abertos também para apoio cultural na formação de novas parcerias.